Passa tapete. Tapete, tapete. Nossa, nós vamos ganhar sem atirar. Ô, dog, cara. Olha lá. Ligou o G27. Né? Agora vai voltar pra esquerda. Não, não, e para de fazer isso com o moleque, velho. Sério mesmo, velho. Coitado, velho. Ó, o cara não acerta véio. Tiro no meu olho, cara. Ele faz isso aqui, ó. Desesperador, velho. Nossa, ele deu retro ainda, velho. Você não fez isso, velho. Nossa, cara. Você não fez isso, não, cara. Pô, foi, velho.